no ar! O drone vai... Inimigo, ali! Infiltrador marcado! Atenção, inimigo por ali. Jogando uma granada! Eles vão ver só. Vou te dar um panorama melhor, Nomad. Acertei! Tudo dentro da área tá marcado. Tem um comandante. Ele morreu. Positivo, chefe. Chegando. Vem ali! Caramba, ficamos na mão. Tô avançando. Tô recarregando. Mandei um bloco, gente. Vou perguntar uma coisa só uma vez. Cadê o Walker? Eu juro, eu já disse tudo que eu sei. O que tá escondendo de mim? Eu já te passei todas as informações que eu tenho.
Aposto que tem boas informações aqui. Aproximando do inimigo. Em posição. Prontos. Mandaram bem.
Indo até o alvo. Pronto, chefe. Certo, a caminho. Certo, indo até o alvo. Dá pra atirar. Inimigo avistado. Pronto, tudo certo agora. Destruíram. Inimigos eliminados. Arrebentaram. Cuidado, temos inimigos. Thank you.
drone enviado. Mantenha esse poder de fogo, Fixit. Espero que dê certo. Ali. Ficando em posição. Chegando até a posição. Pode ir com o... Temos um controlador de drones. Pronto. Já ele. É isso aí.
acertar a gente. Agora temos uma vantagem sobre eles. Eles estão em um número bem maior. Cuidado. Thank you.
Nômade! Parte de mim tá feliz que você não morreu. É uma pena ter que te matar. Ainda pode desistir! Ah, você sabe como eu sou. Eu nem te reconheço mais! O Walker que eu conhecia não participaria disso. E nunca teria matado seus homens. Eu venho tentando te mostrar. Você não enxerga como o futuro pode ser. Não, Mandy. Já dá tempo. Se junte a mim. Você matou meus soldados. Me fez matar meu amigo. Tá fazendo o mesmo comigo. Nômade. O País das Maravilhas. Ainda pode existir.
Essa é a parte quente da Bolívia. Quem é? Vai se fuder. Só se me fizer um cafuné. Olha só. Você deve ser nômade. Walker. Então, a gente fez uma parte da seleção juntos? Não, escola de saltos. No grupo do lado do seu. É mesmo. Com o cara... O cara do salvamento, né? E os do primeiro batalhão? Bons tempos, cara. Então, tem uma coisa que talvez queira. Olha só o briefing. E aí, tá afim de encarar isso? Olá. Dá licença. A gente ainda nem começou a missão. E o comando já quer mandar a gente de volta para o Oriente Médio. De novo? Ah, isso nunca acaba. É porque guerra é mais fácil que paz. O cara lá da CIA, que aliás a gente nunca viu, ele acredita numa fantasia, uma que se chama País das Maravilhas. Onde tem arco-íris, marshmallows, unicórnios e o caralho a quatro. Mas a gente pode falar disso depois. É. É isso aí, Nômade. Bom te ver. Você também. Se cuida. Sempre. Você podia ter sido um homem melhor, Walker.